faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate capo no chão, quando ela mexe capo no chão, quando ela joga capo no chão, quando ela sai no chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com o mundo no chão, quando ela joga com o mundo no chão, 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 chão.